É hora de mais ação no Rede TV Extreme Fighting. Noite de disputa de cinturão no kickboxing. Giorgio Petrosian, da Itália, encara Super Bom da Tailândia. Tem ainda MMA peso pena. Martin Nguyen, da Austrália, contra Kim Jae-won, da Coreia do Sul. E um super duelo de Muay Thai. O tailandês Pat Dam fica cara a cara com Taiki Naito, do Japão. Está no ar o Rede TV Extreme Fighting. Salve, salve! Aquele abraço para você que é fã do Mundo da Luta. É hora do Rede TV Extreme Fighting, uma grande noite de sexta para você. Hora de ver as feras do One Championship, uma das maiores ligas de MMA do mundo. Boa noite, professora Jaque Batista. Boa noite para você, Marcelo Duó. Boa noite a todos os fãs de lutas ligados na Rede TV. E olha só, hein? Hoje é dia de disputa de cinturão no Extreme Fighting. O One Championship criou a divisão peso-pena do kickboxing e o primeiro campeão dessa categoria você vai conhecer agora, não é isso, Marcelo Duó? É isso, Jaque, num duelo sensacional. Daqui a pouquinho, o italiano Giorgio Petrosian encara o tailandês Super Bom, valendo título mundial. Então vamos nessa. Partiu o combate na Rede TV. Muito bem, meus amigos da Rede TV. Está na hora de emoção, adrenalina, luta que vale cinturão no kickboxing. Sempre é uma luta diferente. Super Bom. Da Tailândia para o mundo, Jaque Batista. Tá aí entrando Super Bom. Bom inaugurar o cinturão, né, da categoria peso pena de kickboxing. Então, pela primeira vez, terá um detentor. E tá aí o Super Bom, top 2 da categoria. 111 vitórias, 26 por nocaute. Trabalha bem os chutes, é bem agressivo. Entrou o homem no cage, Duó. É, e vem aí o seu... Ih, rapaz. Vem aí o cara, o número 1 da categoria. The Doctor, Giorgio Petrosian, ascendência georgiana, italiano. Giorgio! The Doctor! Sim. Petrosian! Petrosian! Um dos grandes nomes do mundo da luta, não só na Ásia, mas também na região de onde vem, né? Da Itália, desse sul da Europa. O cara que tem uma grife, né? Uma grife o nome dele. Olha, Duó, me arrisco dizer que ele é um dos melhores kickboxers do mundo. Ele é o top 1 da categoria. É muito técnico, sou muito fã do estilo dele, sempre com a guarda fechadinha, sempre alinhado. 140 vitórias na carreira em competições de kickboxing Muay Thai. Fala, Don Lau! Roubei seu bordão. Thailand! Stepping into action is Super Bond! And introducing his opponent out of the red corner, he is the one featherweight kickboxing world Grand Prix champion and the number one featherweight kickboxing contender, standing at 178 centimeters tall, holding a kickboxing record of 104 wins and 2 losses. Training out of Team Multifight Petrosian, representing Italy! Get ready for Giorgio the Doctor Petrosian! É, vamos ver quem será o primeiro dono do cinturão no kickboxing. Judge time. Ready? Partiu o combate na Rede TV. Peso pena. Os dois melhores do One Championship, frente a frente. Luta que vale cinturão sempre é uma luta diferente. Giorgio Petrosian de bermuda preta.
Tailandês toma a primeira pancada, um jabzinho de direita no meio do rosto por ali, tentando chute alto a resposta. Frontal agora ali na altura da linha de cintura, continua batendo baixo, bate embaixo e o jab em cima, o Petrosian. São 5 rounds de 3 minutos. Super bom ali trabalhando os chips, né, com a perna de trás, com a perna da frente, o chip é o chute frontal ali na região do abdômen. Petrosian do estilão dele, né, fechadinho, indo pra cima. Lutador muito duro, experiente. Mais um frontal para tirar de perto ali o Petrosian. Tenta o primeiro combo, já acerta o primeiro combo, o Petrosian em cima do Super Bom. Super Bom, ele tem que tomar cuidado, porque para ele acertar o Petrosian, ele tem que ir pro infight, né? Ele tem que encurtar a distância, mas ele é muito perigoso. Então ele vai ter que se oferecer um pouco, talvez sofrer um pouco de dano para tentar causar dano no Petrosian. Solta bem o direto de esquerda o Petrosian. Os dois vão pro primeiro clinch. E a arbitragem separa. Chute mais forte aqui na coxa do Petrosian. Petrosian trabalha melhor os braços nesse momento do combate. 1 minuto e 25 para terminar. Encontra agora um upper mais curto do queixo do Super Bom, que pelo jeito aguenta bem as pancadas. Trabalha agora na joelhada o tailandês. Encurtou o Petrosian. Vai para dentro do Super Bom Petrosian. 1 minuto para o fim do primeiro assalto. Contra-ataque, primeiro contra-ataque que entrou ali do tailandês em cima do Petrosian. Chute alto ali outra vez, ficando na guarda, bloqueado o chute. Petrosian trabalhando outra vez com a esquerda. Solta o cruzado outra vez com a canhota, deixa novamente uma canhotinha ali em cima do Super Bom quando os dois se afastam. Luta de muito estudo, mas também de intensidade, kickboxing, não pode parar. É volume. É pancadaria do jeito que você gosta, trocação franca nas noites de sexta-feira aqui na Rede TV. O Rede TV Extreme Fighting. Com tudo do One Championship e as artes marciais mistas mesmo. Combates de MMA, combates de Muay Thai, combates de kickboxing. Como essa. Como esse que você está vendo que vale cinturão. O primeiro cinturão da história do One Championship no kickboxing. Nesse peso, nessa categoria. Categoria peso-pena. Petrosian intenso, hein? Não perde muito tempo, não. Terminou. Um bom primeiro round, hein? Bom primeiro round. O Petrosian é sempre muito técnico ali, né? Fechadinho. Começou a trabalhar os chutes agora no finalzinho do primeiro round. Aquela secadinha no cage básica. Jogou a toalha sem olhar, hein? Tô pensando o quê? Partiu o segundo round. Trabalhando bastante esse chute mais alto com a perna direita ali. Ó. Meteu uma pressão ali o Petrosian pra cima do Super Bom. Fica mais. Opa! Super Bom Brutal! Um chute de novo, aquela perna direita no maxilar! Arrebenta o Petrosian! Na mandíbula, cai desacordado, travado! Um nocaute espetacular na tela da Rede TV! Histórico! Um chute alto de pé direito detona uma das maiores marcas do kickboxing no mundo. Super Bom. Bota bom nisso. É, Duol. Super Bom mostrou que é bom. Que nocaute brutal, Duol. Para apresentar o belt para este jogo, temos o CEO do One Championship International, Mr. Victor Qui. And now, ladies and gentlemen, your referee, Mr. Olivier Cost, has called a stop to this contest after 20 seconds in the second round for your winner by way of knockout! And now, the undisputed one featherweight kickboxing champion of the world, Super Bom! Super Bom! É o
primeiro campeão na categoria peso pena no kickboxing no One Championship. Um nocaute para a história da modalidade, da categoria, do evento. Detonando um dos maiores nomes do kickboxing no planeta, Super Bom! É o novo campeão do One Championship. Meu amigo, minha amiga, eu tô até agora, ó, de queixo caído com esse nocaute impressionante do Super Bom, dado pelo Super Bom em cima do Giorgio Petrosian. E tá todo mundo agora preocupado com o estado de saúde do Petrosian depois desse nocaute avassalador. Jaque, vamos atualizar a galera em casa, né? Como é que tá a situação do italiano? É, realmente foi um nocaute muito brutal, ele caiu de um jeito ali assustador. Mas ele tá bem, ele tá passando bem, teve que passar por uma cirurgia, né? Acabou quebrando ali na potência do chute do Super Bom, acabou quebrando a mandíbula, colocou duas placas pra ficar novinho em folha. Eu tenho certeza que em breve teremos essa fera de volta no cage do One Championship, do ó. Que se recupere logo e que tenha condições rapidamente de voltar ao cage pra desfilar o seu talento pra gente. Tem mais ação aqui no Rede TV Extreme Fighting, porque aqui a adrenalina não acaba nunca, não para jamais. Partiu o combate na Rede TV. Taiki, Silent Sniper, Naito! Taiki Naito, mais um grande nome do One Championship na tela da Rede TV. Combate de Muay Thai peso mosca. O sniper silencioso, aquele que atira, mas não aparece, Jaque Batista. Tá aí o Naito, 33 vitórias, 9 derrotas, 11 por nocaute. É um cara muito técnico, vem de vitória, estreou no One em 2019. Tá ali, ó, com a mão no peito, respirando fundo, porque quando a jaula fecha, quando o cage fecha, né, Duó? Aí não adianta. Não adianta correr, né? Não adianta correr. Não tem jeito. Baby Shark, o tubarãozinho vem que vem dançando. Olha o estilo do ó. É, pra cada luta, pra cada evento que ele participa, é um cabelo diferente. Petdam, 98 vitórias, 18 derrotas, vem de derrota, né, em abril de 2021. 23 aninha aí, o The Baby Shark. É. Ó, ó a dancinha, ó a dancinha do ó. Tirou onda, hein? Muito. Ele que já foi campeão no kickboxing no One Championship no peso mosca. E agora encara essa fera do Taiki Naito, que é um dos mais promissores da sua categoria, do seu peso no Muay Thai japonês. Os dois são jovens, né? O Naito 25 anos, o Petdam 23. Tá aí. Agora vamos ver se ele vai dar show dentro do cage, né? Fora ele já deu. É o que a gente espera. É o que a gente espera. A gente quem assiste o Extreme Fighting. Show quem dá agora é ele, Don Lau, The Voice. Standing at 172 centimeters tall, holding a Muay Thai and kickboxing record of 33 wins and 9 losses. Training out of Bellwood Fight Team, representing Japan. Stepping into action is Taiki, Silent Sniper. And introducing his opponent out of the red corner, he is the former one flyweight kickboxing world champion and a two-time Muay Thai world champion, standing at 167 centimeters tall, holding a Muay Thai and kickboxing record of 98 wins and 18 losses. Training out of Pet Yendi Academy, representing Thailand. Get ready for the Baby Shark, Petdam. Muito bem. Vamos ver qual é que é. Ready? Ready? Two. Partiu o combate na tela da Rede TV. Dois lutadores promissores, talentos jovens no Muay Thai.
Vietnam, de cabelo indefectivelmente laranja, enfrentando o Naito. Naito é um cara de contra-ataque, né, Jaque? Pelas análises que a gente viu dele aqui antes do combate, é um cara que... Ele trabalha bem o contra-golpe, ele tem bastante velocidade, mas o pet dan ele é um pouco mais efetivo. Então, quando acerta o golpe, causa mais dano, que é o que o Muay Thai pede, né? Tem um bom trabalho de pernas também o Naito. Vai batendo ali embaixo, tentando desestabilizar o pet dan. Chute baixo ali, bem forte do pet dan. No girator ali, o pet dan. Não pegou, o Naito se esquiva muito bem, é leve e muito rápido. Vai tentando medir a melhor distância o japonês, enquanto o pet dan espera a iniciativa do seu oponente. São três rounds de 3 minutos. É, o juizão parou para dizer, vamos trabalhar, gente, vamos parar de ficar olhando aqui. Action! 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 Gostei. Mitei direitinho? Foi. Troca de chutes baixos aqui dos dois. Mais um, estralando o chicote. E o Naito agora um pouquinho mais empolgado. Vai um pouquinho mais pra dentro. Ó. Encurta um pouco mais. Sobe o pet também ali outra vez. O pet dan se esquiva bem pra trás, o Naito. E deixa no vazio o oponente. Um hookzinho aqui do lado da costela. Na sequência, emendou uma esquerda. Um chute no meio da coxa. Olha aí! A primeira contagem aberta! E o veneno utilizado contra si, né? O contra-ataque. Conseguiu ali um knockdown. Abriu contagem, mas Naito voltou bem. Foi só um susto, né, do... É, mas conta na avaliação da luta, né? Sim, na luta como um todo, como um, né? Todo, exatamente. E agora o Naito vai ter que mostrar um pouquinho mais. O pet dan também sabe se esquivar, né? Uma esquiva um pouco diferente da do Naito, né? O Naito joga mais o tronco pra trás. O pet dan trabalha com a perna um pouquinho mais atrás. 10 segundos. Ó, oh, pegou, esse chute alto pegou, do lado do rosto ali, deu aquela piscada dura ao pet dan. Vai terminar. Não foi com muita potência, mas encaixou, né? Ainda deixou ali um chip. De graça ali, de graça, né? Um troco. Bônus. Bônus. Negócio de plus a mais, né? Tem essa, né? Olha, a esquerdinha que causou o knockdown, ficou o Knight ficou olhando assim, o que aconteceu? Né? Meu Deus, o que vem agora? Caiu ali sentado, mas conseguiu voltar pro combate bem. Os dois trabalharam muito os chutes, né? Chutes baixos, chutes altos. O pet dan teve um momento ali que acertou um chute na região do abdômen do Naito. Ready? Ready? Partiu o segundo agora round. O segundo round, né, Duó? Okay. Tem uma linha aqui, né, meu? Sobrou uma linha na luva ali, né? Na luva e tem. É uma atadura que eles colocam? É a atadura. Por dentro, né? Olha como esquiva muito bem o pet dan. Passou aquele, soprou daquele ventinho na cara do pet dan. O chute do Naito. Bloqueou o chute, opa, deu na sequência. Quase que desequilibra ali. Hein? Rapaz, segurou uma perna e chutou a outra. Segue se movimentando o pet dan agora, a esquerdinha ali até encaixou. Do japonês em cima do tailandês. O japonês de Toyohashi, a cidade do Taiki Naito. Boa. Essa parte interna da coxa ali, você vê que tá vermelho também no pet dan. Trocação fica um pouco mais franca agora. Solta ali o jab com a direita, o pet dan. O Baby Shark. Largou a perna ali, chutou forte o pet dan. Naito responde num chute um pouco mais alto. O Naito tá deixando o chute entrando com o soco. Ele tá fazendo um combo ali, o pet dan tem que tomar cuidado. Vai
vai variando um pouco mais os seus golpes, o Naito, enquanto o Pete Dunne apostando bastante nos chutes também, principalmente nos mais altos. Altura da cintura para cima. Ó, a parte interna da coxa ali do Pete Dunne, marcada, bem marcada. Mais tarde, hein? Tentou ali um lateral, tentou não, né? Conseguiu um lateral ali o Naito. Depois daquele banho quentinho. Quando o sangue esfriar, não vai poder usar calça jeans uma semana no mínimo, Dô. Bloqueou. Bloqueou com a canela também ali o Pete Dunne. Luta bastante equilibrada. Olha o Naito, passou direto o cruzado de esquerda. Na sequência, aquele popular rodo. É uma escorregada, né, entre aspas. Rolou um rodo ali por baixo do Naito, né? Rolou um rodo. O rodo de Salvador, diria a bonita do céu. Vinte e cinco segundos para o final do segundo round. Luta absolutamente equilibrada. Naito está tentando novamente voltar ao ranking dos cinco melhores da categoria. Enfrentando um grande lutador também, que sabe o que é ser campeão. 10 segundos. Naito já teve o primeiro knockdown da noite. Do combate, né? Terminou. E depois do intervalo a gente vai conferir quem vence a contenda no Rede TV Extreme Fighting, Rede TV, a casa do MMA. Estamos de volta para o terceiro round. Chute embaixo. Olha, o Naito, rapaz, no pique do moleque doido já aqui. Indo pra dentro, hein? Voltou ligadão. E a galera gosta. Aquele chute ali no alto. O Pete Dunne tá sentindo um pouquinho essa pressão aí. Se movimenta bem, vai para um lado, vai para o outro. Perna absolutamente, quase inteira vermelha, né? A perna direita ali do Pete Dunne, que é essa perna de apoio. Responde ali na canhota, em cima da linha de cintura ali do Naito, que responde também embaixo. Tenta sempre deixar na saída um golpe, uma esquerda. Bloqueia o chute, conseguiu um combo em cima do Pete Dunne outra vez, marcando o rosto do tailandês. Percebeu que ele queria dar mais um rodo ali, né? É. Chegando já à metade do último round, são rounds rápidos. Vai tomando cuidado aqui o Naito. Pete Dunne andando para trás. Opa! Devolveu aquele rodinho. De leve. Agora tá empatado. Deu uma escorregada, né? É. Mas teve um pezinho. A gente fala escorregar só para não ficar feio, mas escorregou. É, né? Olha aí. Bloqueio do chute alto do Pete Dunne. Resposta com duas estraladas aqui embaixo, outra vez na perna de apoio do Pete Dunne. Naito vai tentando conectar, passou um direto de direita aqui, que se entra, rapaz, ia dar um trabalho pro Pete Dunne. Olha aí, na saída ele deixou a esquerda de novo. Naito faz bastante isso. Tentou uma joelhada de encontro, não alcançou o objetivo. Um minuto pro final do combate. Ele trabalha muito bem com as pernas, o Naito, tem um equilíbrio. Você vê que ele dá um chute e já emenda outro, com a perna no ar mesmo. Muito Opa, agora entrou um contra-ataque ali, deixou direitinho o Pete Dunne. O Naito está crescendo bastante, né, o duo no combate. Parece mais inteiro, né? Sim. O Pete Dunne já está todo vermelho, a perna, o rosto também, já cabelo, tá meio vacilante. O cabelo está um pouco mais laranja. 26 segundos. Fazendo um bom terceiro round e reconhecidos pelo público os dois lutadores. 16 segundos, outra vez à direita do Naito, entra e entra forte. Sobe a guarda, o Pete Dunne vai aguardando os minutos finais do combate, 10 segundos. Naito vai pra cima dele, encurrala o Pete Dunne, o cruzado passou direto, não pegou. Outra vez com o cotovelo. Fim de luta, que terceiro round. Intenso e o respeito, aquela cena linda do esporte, da admiração mútua.
Foi um show de Muay Thai pra gente, né? Que é fã de uma boa trocação. O Naito cresceu bastante no combate, teve momentos ali que o Pat Dan foi mais efetivo, conseguiu golpes isolados mais fortes, mas o Naito agora nesse último round, principalmente, ele conseguiu conectar bons golpes. E aí, Duo? E agora, hein? Ai, ai, ai. Os caras de vez em quando surpreendem a gente, né? Vamos ver. Fala, Don Lau. Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. Judge number one calls this contest in favor of the red corner. Judge number two calls this contest in favor of the blue corner. And judge number three calls this contest in favor of your winner by split decision from the blue corner. Ó o Naito! O Naito nem esperava! Tomou um susto! Por decisão dividida, Taiki Naito vence no One Championship! Surpreso! Até ele surpreso! Mais um grande nome do One Championship. Quinto colocado, o Deus da Luta. Vietnam and Australia! E agora o Nguyen. Já visto aqui nas nossas sextas-feiras. Como você diz, é sócio, né? Sócio. Nguyen, que já foi campeão peso pena e peso leve do One Championship. Top 1 da categoria. Vem de derrota em outubro de 2020, né, do ano passado. Foi nocauteado pelo Tan Lee, outra fera. Cartel aí, 13 vitórias, 9 por nocaute. É um strike, tem as mãos pesadas, as mãos rápido, né, do contragolpe. É, MMA peso pena de altíssimo nível. Kim Jae-wong, Martin Nguyen. Dois artistas dos nocautes. Fala, Don Lau! Standing at 173 centimeters tall, holding a mixed martial arts record of 9 wins and 3 losses. Training out of Extreme Combat and Top Gym BF, representing South Korea! Please welcome the Fighting God, Kim Jae-wong! And introducing his opponent out of the red corner. Se liga só no conteúdo especial que você só vê nas redes sociais da Rede TV. É o One Classroom, uma sala de aula em que você aprende as regras, os tipos de lutas, os golpes e tudo mais sobre MMA. A cada semana um episódio novo. O One Classroom vai mudar o seu jeito de ver o Rede TV Extreme Fighting. Acesse o Facebook da Rede TV, o Twitter, o Instagram e até o TikTok. Imperdível! Vai, Don Lau! Introducing Martin, the situation, Nguyen! Tudo bem, depois de um anúncio desse, vamos pra luta, não é verdade? Partiu o combate na Rede TV! Martin Nguyen com bermuda um pouco mais agarrada ali, preta, com esse detalhe em vermelho. Kim Jae-wong, linda tatuagem, hein? Pegou as costas inteiras. O número 1 contra o número 5 da categoria. Combate de MMA para você. 3 rounds de 5 minutos. Nguyen mexe bastante os braços. O Kim, uma postura mais próxima de um boxer. Perna direita à frente, perna esquerda à frente, postura de destro.
Kim é um atleta muito perigoso, Duó. Ele tá aí no, entre os top 5, né? Da categoria. Tá enfrentando. Em contra-ataque. Sim, sim. E tem um contra-ataque muito forte. Tá enfrentando a Yan Nguyen, que tem história na organização, né? A primeira já estralando. A primeira já estralou. A maioria dos seus combates são vencidos por nocaute. Não é à toa que ele é o número 1 dessa categoria. Chute embaixo ali, escapou. Tirou o pé de apoio, o Kim. Parece bastante seguro o sul-coreano no combate. São os primeiros movimentos da contenda que você acompanha no Rede TV Extreme Fighting toda sexta-feira, às 11h30 da noite. Você também pode acompanhar a gente no nosso Instagram, na rede social oficial do Extreme Fighting, extreme.fighting. Para você curtir tudo sobre o One Championship. As transmissões em português de um dos maiores eventos de MMA do planeta. Vai se movimentando ali o Kim. Nguyen vai tentando marcar território, se aproximar, tentando encurralar contra a grade o seu oponente. Chute alto bloqueado na guarda direita do Kim, que escapa de mais um chute embaixo. Bastante esperto o sul-coreano, hein? Nguyen um pouco vacilante em alguns momentos. Olha como o Kim já deixou ali a esquerda e saiu rapidamente para evitar qualquer contra-ataque. Pegou o primeiro combo ali do Nguyen, esquerda-direita. Escapou e teve que escapar na correria o Nguyen, porque falhou o que ele tinha pensado, hein? Mais um chute embaixo. Rapaz, o Nguyen saiu no pique, hein? Você viu? O pique do moleque doido. O pique do moleque doido. Falou, opa, deixa eu sair correndo aqui porque eu fiz bobagem. Mas você vê que o Nguyen tá dominando ali o centro do cage, né? Ele tá tentando encurralar o Kim. Só tem que tomar cuidado na hora de encurtar. Belo combo, hein? Direita pesada do Nguyen em cima do Kim. Para não tomar um contragolpe do Kim, que é muito perigoso no contragolpe. Kim vai chamando na sua movimentação, né? Vai trabalhando o Nguyen. E caiu! Vai pro ground and pound do Kim. É fim de luta! Mais um nocaute sensacional! Vibra demais, Kim Jae-won, demolidor de líderes. Arrebenta com o número 1 da categoria, Kim Jae-won. Que demais, a direita poderosa. Ele olha pro chefe do One Championship e diz, agora eu quero o cinturão. Eu vou lutar pelo cinturão. Veja de novo para marcar. Ele sai da direita e deixa a sua direita. E vai pro ground and pound. E um abraço, Jaque. Uma direitinha curta ali que foi certeira no Nguyen, que já caiu bambo, né? E aí teve esse ground and pound para terminar. E agora, né? Imagina uma luta do Kim com Tan Lee, né? Detentor do cinturão dessa categoria. Olha a direitinha potente. Ó a cara do Nguyen, não entendendo tomou nada. Tomou até uma ajoelhada do árbitro. Nguyen, tô entendendo nada. O Cotô Proncovô. Anuncia aí, Donal. Olivier Cost has called a stop to this contest after 3 minutes and 15 seconds in the first round for your winner by way of knockout, Kim Jae-won. A emoção do vencedor. Kim Jae-won chora no cage do One Championship. É, meus senhores, minhas senhoras, Kim Jae-won. Ó, outra direitinha matadora no One Championship aqui no Rede TV Extreme Fighting. Jaque Batista, Kim Jae-won surpreendendo o Nguyen. Esse tipo de golpe aí, quando encaixa, é um abraço, né? Gostei da sua direitinha, hein, Dó? Ficou bem parecida. Quando encaixa um golpe desse, é brutal.
aí é rezar pra se recuperar logo e voltar pra próxima luta, né, Dó? O Nguyen tava indo bem no combate, ele tava acertando ali uns low kicks, né, os chutes baixos, mas teve um momento que o Kim, muito inteligente que é, achou uma brecha na hora que o Nguyen ia dar o jab e entrar com a direita, ele abriu um pouco a guarda e o Kim entrou com a direitinha curta ali e ainda foi pro ground and pound pra acabar de vez com a luta, Dó. É, meus amigos, e tem mais aqui no Rede TV Extreme Fighting. Adrenalina não para. Partiu o combate na Rede TV. Lopes! O kickboxing para o Muay Thai. Argentina, Daniela Lopes. Uma boa Argentina vem com panca, né? Tá aí, Daniela Lopes, 25 anos. 1,63m, tá estreando no One. Vive na Tailândia, né? Sim, vem de 4 vitórias. A Jack Bunta é famosa aqui já, né? Ah, sócia. Jack Bunta é sócia do Rede TV Extreme Fighting. Também é poderosa, né? Norte-americana que vive na Califórnia. 22 vitórias em competições de Muay Thai Kickboxing, já venceu a Wonder Girl Partex em fevereiro de 2021 e vem de vitória contra a Ekaterina Vanderieva em abril de 2021. 24 aninhos, 1,62m. E vamos ver esse confronto Estados Unidos contra a Argentina no One Championship Muay Thai. Muito bem, vamos lá. A estreia da Argentina no One Championship. Judge time. Ready? Ready? Partiu o combate na tela da Rede TV. A Argentina, Daniela Lopes, fazendo a sua primeira luta no evento, desafiando uma das estrelas em franca ascensão na competição. A Jack Buntan. Postura fechadinha da Argentina que já começa conectando seus primeiros golpes. E botando sobe ali a perna direita, também responde. Já uma primeira combinação da norte-americana. Extreme.fighting para você seguir a gente nas redes sociais e com conteúdo especial só para quem é seguidor das redes sociais da Rede TV One Classroom. Literalmente uma sala de aula para você aprender tudo sobre MMA, os tipos de lutas, os golpes. Tudo sobre a modalidade, a cada semana um novo episódio para você. One Classroom vai mudar o seu jeito de ver o Rede TV Extreme Fighting, portanto, aproveite. Acesse pelo Facebook, pelo Twitter, pelo Instagram da Rede TV, até no nosso TikTok você encontra o One Classroom com a nossa voz e a tradução da equipe da Rede TV com Aulas Cria de MMA. Aulas Cria. TikTok, modernidade, né? TikTok, a gente precisa fazer umas dancinhas lá já. Que você hora. Topa, eu topo, topo. Duas coisas que eu não tenho, jeito e vergonha. Então, a gente faz tranquilamente. Daniela com a guarda bem alta, tenta ali um cruzado de esquerda, um pouco mais fraco. A Jack Buntan tem uma movimentação interessante. Duas ali se estudando nesse primeiro momento do combate, faltando um minuto para o fim do primeiro assalto. Já conecta uma esquerda poderosa ali, a Buntan tem a mão pesada. Ó, primeira grande sequência estralando no rosto da Argentina. Uma, duas, três vezes. Sentiu ali o nariz a Lopes. Respira fundo a Lopes. Deu uma balançada ali, Dó. Ficou um pouco desnorteada. Argentina. Ó, oh, e aí dá confiança pra Bunta, né? Fez um step ali, um chute na linha de cintura. Na costela ali. De novo. Ela tenta conectar, sai muito bem do contra-ataque. Bate, sai rápido pro lado direito. Fica agora na guarda da Argentina, que agora fica um pouco mais precavida, porque a sequência foi boa que ela sofreu. 10 segundos. Esquerdinha poderosa da Bunta outra vez. Tenta achar o timing, encurtar um pouco a distância. Terminou. Fim do primeiro round. Na tela da Rede TV, o QR Code para você mirar a câmera do seu celular.
aponte lá. Olha que sequência, rapaz. Você vai ser direcionado para o nosso YouTube para ver essas e outras grandes lutas do One Championship. Transmitidas em bom português pela Rede TV. Olha, por outro ângulo, a sequência em cima da Lopes ficou até meio zonza, né? Teve uma hora ali que pegou uma direita no meio da cara dela. Mas assim, no meio mesmo da cara. Aguentou bem ali, se recuperou bem. Tudo certo? Fechado, Cage. Ready? Ready? Todo mundo pronto, vamos pro segundo round. Jack Bunton dos Estados Unidos, Daniela Lopes da Argentina. É o Muay Thai para você na tela da Rede TV, peso palha, noite feminina de combates do One Championship no Extreme Fighting. E a Jack, quando ela sai para o lado esquerdo dela e larga essa direita, ela tem encontrado realmente o meio do rosto da Lopes. Olha lá, e a Lopes meio lenta na resposta. Cinco anos tem a Lopes, nascida em Villa Ortúzar, região de Buenos Aires, vive em Bangkok. Que a velocidade da Bunta é impressionante, Duo. Olha isso. E a consciência dos golpes, né? Sabe exatamente o que está fazendo, não tem golpe aleatório, não. O step ali sofreu contra-golpe do lado esquerdo do rosto. A Jack Bunton, outra vez. A Lopes está começando a entender alguns movimentos da norte-americana. Vai deixando os jabs ali. Aguarda a sequência. Tentou um frontal, foi bloqueada. A bola fica, ela fica de novo com a esquerda e com a direita. A Bunton tenta encontrar um caminho no rosto da argentina, que tá até vermelhinho o nariz ali, tá ó. Começando lá, a ficar com o rosto marcado, piscando a Lopes. Piscando forte, ó lá. Daram vários golpes no rosto dela, mas pra conta. De novo. E ela baixou a guarda, né, Jaque? Ela não tá conseguindo manter o braço muito em cima. Ela tá tomando muito contra-golpe, né, ó lá. Entra, é que a Bunton consegue infiltrar a guarda dela também, mesmo quando ela tá com a guarda fechada. Esse aí se pega. Se esse high kick pega. Deu um tie tip ali. Tenta mais uma sequência, mais lenta. A Bunton. A Lopes vai procurando o centro do Kate. Levanta um pouquinho ali o joelho. Nossa. Outro contra-ataque, um jab. Mas é bem no meio, ela mira bem no meio da cara. Cruzado de direita na Lopes. A Argentina tá meio sem saber pra onde ir no combate, hein? 25 segundos. Outra vez, e bateu e saiu. A Bunton faz um negócio bem legal, que ela bate, sai, gira, bate, sai, gira. E sai pro lado, né? Sim, ó lá. Ela já bate indo já meio que pro lado. E a Argentina fica meio sem ação. Olha como tá o rosto dela já. 10 segundos. Outra vez. Olha só o chute alto no rosto da Argentina. Termina o round e olha que castigo, já tá sangrando a Lopes. Olha o movimento que ela faz ali, o jogo de quadril dela, de girar o tronco. Muito boa a Jack Bunton na curta distância. Nessa aí ela ameaçou dar o step e foi com a mão. Ela tem muitas artimanhas, né, Duo? Ela usa muito os arsenais de golpes dela. E ela faz um giro ali de tronco pro lado. Sensacional. Tem muita qualidade, hein? Uma fera. Terceiro round. Grande vantagem já da norte-americana para cima da Daniela Lopes. Parece até que está acelerado, né? Tão rápida que a Bunton é, ó. Olha, mais uma sequência. Então, um chute um pouco mais alto ali. Passou no vazio. Essa direita quase pega, a Daniela saiu bem. Ela nem consegue encurtar, que a Bunton começa ali com os tips, tie tips, né? Com o frontal, com a perna da frente e com a de trás, né? Tem que ser um pouquinho mais agressiva, sabe disso a Daniela, né? Vai tentando partir pra cima, mesmo oferecendo um certo risco a mais.
agressiva e bruta a Buntam. Pensa numa menina bruta, Duo. Muito, olha lá. Ó. E muito forte, né? Forte, com técnica completa, realmente uma das grandes lutadoras do One Championship. Vai se movimentando, colocando a mão à frente, vai buscando novos caminhos. Acabou bloqueado o chute mais alto. Outra vez o step com a esquerda, com a direita, com a esquerda, ela dá e sai. Atinge com o cotovelo agora também a Daniela Lopes. Só dá Jack Bunta no combate. Com a esquerda, com a direita, nas combinações. Deitando e rolando. Um minuto e meio para terminar. O corner da Daniela nem tá falando muito mais. Desistiram, Lu? É. Já sorri ali a Jack Bunta. Inteiraça, né? Fazendo tudo isso. E não para de se movimentar, Duo. Tudo bem que o Muay Thai é uma luta, né, com efetividade ali, que tem que ir pra cima, não pode ficar pensando, mas, meu, olha a técnica e a velocidade no terceiro round. Não cai uma gotinha de suor, olha lá. Três rounds de alto rendimento. Os três, ela, excelente ali. Olha. Uou! Eita, que... Chacoalhou o Limoeiro! Quase caiu ali, quase que foi um knockdown. Mas a Lopes também tá de parabéns pela resistência, né? Sem dúvida. Voltou a abrir ali o supercílio esquerdo, me parece, da Argentina. Eu acho que é na cabeça, do lado, né? Sim, na parte lateral. Faz, exatamente. Foi onde abriu ali no finalzinho do segundo round. E a Buntam foi ali de novo. 15 segundos. Olha lá. É. Outra agora vez o jab. É esperar acabar, porque não dá pra Argentina encurtar mais com a Buntam. Olha só a cotovelada giratória, hein? O cruzado de esquerda terminou! Um show de Jack Buntam! Que luta, Duo! Que luta! Muay Thai puro aí. Uou! Olha, o cruzado passou zunindo no nariz dela. Mostrou que entrou no cage nessa noite feminina pra dar show a Buntam. E deu show. Oh, olha, bem no meio ali. Olha o momento que ela, né, dá uma apagadinha em volta, assim. Um flash nela, fecha o olho e volta, né? After three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision from the red corner, Jackie Buntam! Decisão unânime, um espetáculo de lutadora que vence no One Championship. Hat-trick! Big Swiss Schmidt! É, o som de Pharrell Williams. Ele gosta de entrar com essa música, né? É, o Suição, né? Patrick Schmidt, o Suição. Big Swiss, Suição. Suição. Ele já entrou com essa música, rap. Aí o Patrick Schmidt, 41 vitórias, 15 derrotas, 25 por nocaute. Ele é um atleta que ele se diferencia pela raça. Ele é bem raçudo, ele aguenta ali pancada. Peso pesado, né? Tem a mão potente. Sérbia! Rade Opacic! Rade Opacic, da Sérvia. Ó, classe a música. Gostei. É local, né? Aí, começando, né, a carreira, não tem tantas coisas assim no kickboxing. Tem 14 vitórias, 5 derrotas. Pro kickboxing é pouco, então 24 aninhos aí fazendo história. Duelo de gerações, né? Sim. Começando, né, fazer história. Fala, Dom Lau. He stands at 192 centimeters tall, holding a Muay Thai and kickboxing record of 41 wins and 15 losses. Training out of Pro Fight Mookie Gym, representing Switzerland. Please welcome Patrick Big Swiss Schmidt. And hit
Introducing his opponent out of the red corner. He stands at 200 centimeters tall, holding a kickboxing record of 14 wins and 5 losses. Training out of KBKS team, representing Serbia. Introducing Rade Opacic. Vamos lá. Judge, time ready, round one, let's go. Partiu o combate na Rede TV. Kickboxing, peso pesado, cada golpe um terremoto. Peso, suição, peso pesado e duelos de gigantes, né? O Opacic tem 2 metros e o Schmidt tem 1,92. Não é pra qualquer um, não, hein? É aquela luta que você não pode piscar a qualquer momento, qualquer golpe pode derrubar. E o suição já toma a primeira pancada aqui, já balança pela primeira vez. O Schmidt. Schmidt tá com a bermuda preta com detalhe em amarelo, já sendo marcado o seu rosto ali pelo Opacic. O sérvio. Tem um jab de esquerda. Vai pra dentro agora dos dois. Até o clinch é lento, né? Pesado. Mas as pancadas são fortíssimas. Movimentação intensa dos dois nesse primeiro round. Mas o Schmidt tá tomando um pouco mais. No nariz ali, o sérvio vai pra cima dele, o Opacic. Chute alto, chacoalhou o limoeiro, vai pra dentro do Schmidt. Com o Hulk, joelhadas. Absolutamente numa situação difícil, Schmidt. O nariz aparentemente já sangra. Mais uma vez um chute forte em cima dele. O suição tá numa situação complexa. Que pressão. O Opacic está inteiro no combate. E o Opacic consegue atacar de longe, porque ele tem uma envergadura muito boa. Então o Schmidt, pra encurtar com ele, ó lá. Opa! Terremoto no queijo do One Championship no momento, senhores. Let's go! O Opacic, além de ser muito potente, ele trabalhando bem o ganchinho na linha de cintura, né? O hook, ele consegue trabalhar na longa e na curta. E pegou! Costela, aberta a contagem! Eu escutei o Schmidt, né? Ele deu uma gemida ali de dor. Oh, voltou. Voltou. Falei que ele era raçudo. É bruto, o suição é bruto. Impressionante o tanto de pancada que ele tá tomando do Opacic, que é implacável. Não consegue colocar o seu jogo no cage, o Schmidt. Tá tomando um sufoco e é só o primeiro round. Subiu o pé! Mais uma contagem. 5, 6, 7, 8. Walk to me. Ele levantou ali um pouco sem vontade de levantar, mas levantou, né? Ele deu, fez uma cara ali que tava meio tonto. Mas ele tá completamente rendido. Não consegue fazer nada, olha lá. Não consegue fazer mais nada o Patrick Schmidt. O Opacic faz o que quer com o suição. Joelhada de novo, mais uma. Tá vendido. O Schmidt terminou. Olha, gente, mais 5 segundos ali. Ele apagaria. Vamos para o segundo round. Será que chegaremos em todos os três? Ou teremos uma reviravolta, né? Ou teremos uma reviravolta. Às vezes um golpe só acaba com tudo. Olha lá, voltou, mas... Mais ligado. Caiu de novo. Caiu de novo. Ele tá sem condições, mas ele levanta. E vai da interpretação do árbitro deixar ou não. Abriu contagem, o árbitro vê. Pode, volta. Extreme.fighting, você vem com a gente no nosso Instagram. Outra vez o cruzado de esquerda ali passou no vazio. A direita entrou de novo. Os ganchos trabalhando com variação de golpes. O Opacic. O sérvio dominante o combate inteiro. Entra no contra-ataque do adversário. Também tem um timing muito bom o sérvio Opacic. Um jogo muito difícil pro Schmidt. Vai
tentando trabalhar ali no direto de direita, o Suissão. Mas está só tomando. Let's go! Dificuldade para respirar ali o Schmidt. Outro chute alto na cabeça. Ajoelhada para acabar. É fim de luta! O Pašić oprime o Patrick Schmidt. Uma opressão do começo ao fim. Foi massacrado o Schmidt, né? Primeiro e agora o segundo round completamente rendido. O Pašić mostrou que tem potencial aí para ir longe, começando agora no kickboxing, né? 24 anos. Your referee, que nocaute. Justin Brown has called a stop to this contest after 1 minute and 19 seconds in the second round. For your winner, by way of technical knockout, Rady Opacic. Rady Opacic vence a nossa última luta desta noite de sexta-feira. Obrigado, Jaque. Até a próxima. Valeu, Duó. Semana que vem tem muito mais ação aqui na tela da RedeTV, hein? Até lá. Obrigado pela companhia. Até sexta, 11h30 da noite. RedeTV, a casa do MMA.